pessoal, eu sou o Rodrigo Teaser e eu tô aqui pra convidar vocês pro Tributo ao Rei do Pop, o maior show em homenagem a Michael Jackson na América Latina. Um show com banda ao vivo, bailarinos, os figurinos e as coreografias clássicas do maior artista de todos os tempos. Você não pode perder! Vejo você lá!